Né? Sejam muito bem-vindos. Eu sou o professor Brando e na aula de hoje nós vamos aí desdobrar algumas questõezinhas de atualidades, tá? Já tiveram aula de língua portuguesa, não é isso? Com o Vitor e a outra professora que eu confesso para vocês, eu não lembro o nome, a minha memória para nome de professores é péssima. Para os outros nomes eu sou menos ruim, assim eu espero, né? Todo mundo já recebeu aí o material, né? Rebeca aí está na capa do livro Revolução dos Bichos, do Jorge Orwell, né? O Estudo Planejado Tem Gato e tal. Todo mundo já recebeu o TDzinho. Eu coloquei só 13 questões para não ficar cansativo, vai ser a primeira hora, né? Para não ficar muito cansativo para vocês, tá? E para nós desdobrarmos uma questão. Conhecem a banca? Todo mundo já conhece a famigerada banca Universidade Patativa do Açaré, ou ela é novidade para todo mundo? O que é que vocês conhecem dela? O que é que vocês sabem dela? Tá? Qual foi o grande concurso que ela realizou, por exemplo, aqui no Ceará, ou no Nordeste, ou até no Brasil? Né? Ah, deixa eu antecipar. Se eu estiver indo muito acelerado, vocês me digam aí. Porque, como eu dou aula de atualidades há muito tempo, eu estou constantemente em 220 volts, né? Motivo disso, né? Porque, pronto, João Vitor, esse é o concurso mais conhecido dela, mas ela tem outro, tem Caririaçu, tem concursos em Pernambuco, mas deixa eu antecipar uma coisa engraçada e estranha para vocês. Eu acredito que é mais estranha do que engraçada. A Universidade Patativa do Açaré, ela realizou vários concursos ano passado, 2020, 2021, esse ano, mas você não consegue acessar as provas. Você pode ir lá no link da Universidade Patativa do Açaré, tá? E você vai ter uma dificuldade para ter acesso às provas. Esse é o primeiro problema. Segundo problema, ela tem mais seleções do que concursos. Muitas seleções e poucos concursos. Muitas seleções. Seleção para estagiário não sei do quê, seleção para estagiário não sei da onde, muitas seleções. E o maior problema é, ao trabalhar as questões da Patativa do Açaré. Ela não tem um critério estabelecido. Tem provas em que as suas questões são A, B, C, D, de múltipla escolha, e tem provas que as questões são A, B, C, D, E. Ou seja, ela não tem um perfil único, né? Como, por exemplo, a FGV. As questões da FGV de múltipla escolha são sempre A, B, C, D, E. Ponto. Se ela vai adotar assertivas ou não, aí fica a critério da contratante. Mas as questões de múltipla escolha dela sempre são A, B, C, D, E. Já a Patativa do Açaré tanto trabalha no circuito ABCD, múltipla escolha, parecida com a UES, quanto a ABCDE, que é mais o perfil da URCA, aí da região de vocês, e também do CETRED, né? CETRED está sendo cotado para realizar outros concursos ainda esse ano e ano que vem. Ao longo de todo o estado do Ceará, né? Então, no nosso caso, nós temos um problema grande, grande. Primeiro vamos falar do problema, depois das soluções, tá? Qual é o problema? O conteúdo programático, o programa que a Universidade Patativa do Açaré se propõe, ele é um programa que só pode ser definido de uma maneira estranha. Muito estranho, tá? Mas melhor do que falar disso é mostrar isso, tá, viu? Eu vou abrir aqui uma aba, vou dividir a tela com vocês, e a gente vai falar do programa, e aí depois nós entramos diretamente nas questões, tá? Ponto a ponto, discutindo ponto a ponto, e aí nós temos mais ou menos uma hora para resolver 13 questõezinhas, eu acredito que seja tempo para lá de suficiente. Deixa eu dividir aqui a tela com vocês, né? Espelhar minha tela. Prontinho. E aí,
Eu estou aqui com. Cadê? Pronto, aqui. Prefeitura de Iguatu, tá? Todo mundo visualizando. Estão visualizando bem, estão conseguindo ler direitinho. O som tá chegando legal aí para todo mundo, tá? Qualquer coisa, me manda um áudio, manda um direct, tá? Tá aqui o nosso programa. E aí eu tive o trabalho, né, na coerência de separar por assunto, ó. Política nacional, economia mundial, economia nacional, sociedade mundial, meio ambiente mundial e geografia, história e atualidade do município. Nesse caso, é o município de Cedro, de Pernambuco, de 2011, tá? Mas essa mesma característica, ela está presente no conteúdo programático para Iguatu. Dá uma olhada só no que é que o nosso conteúdo programático aborda. Aspectos geográficos, históricos, políticos, administrativos do mundo. A história mundial são bem complicado, né? Começa da invenção da escrita lá na Mesopotâmia até o dia de hoje. A história do Brasil de 1500 até o dia de hoje. História do Ceará de 1603 até o dia de hoje. E a história do município de Iguatu, né? Desde o final do século XIX até o dia de hoje. Esse é o tópico 1 do conteúdo programático que aborda atualidades. O tópico 2 é atualidades históricas, científicas, sociais, políticas, econômicas, culturais, ambientais, administrativas do mundo, do Brasil, do Ceará e do município de Iguatu. Não existe um programa mais genérico, mais estranho do que esse programa. É um programa enorme, tá? Que fala de aspectos jurídicos, aspectos culturais, aspectos econômicos. Não define o lapso de tempo. Ele não diz se é a partir de 6 meses, de 2 anos, de 3 anos, de 14 anos, de 1945 para cá. Então, quando a banca ela não amarra, ela não define esse lapso de tempo, esse período, nós sempre. Não, João Vitor, passa longe. Se as questões da Patativa da Sarefa fossem parecidas com a da Urca, eu só posso usar um termo técnico: vocês estavam lascados de A a Z. Porque o grau de elaboração e o rigor que as questões da Urca são realizadas é imoral. É imoral, tá? Essa banca tem questões que insultam a nossa inteligência, de tão fáceis que são, extremamente fáceis, tá? E isso é ruim para a gente. É ruim porque quando a questão é muito fácil, você tem que fazer uma quantidade muito maior de questões para atingir o perfil mínimo, né? E se essa banca ela não disponibiliza suas provas, isso é nos dá um bioindicador. Será que ela também apresenta dificuldade na hora de acatar recursos? A FGV é resistente a acatar recursos, por exemplo. Tá? Não, não. Eu acho que a FGV, esse ano, nas provas que ela realizou, ela não foi muito feliz, não, viu? Pelo menos na prova da PM, ela na parte de atualidades, ela não acatou os recursos. Embora as questões estivessem erradas, categoricamente erradas, né, e a comprovação de que a questão estava errada junto com a bibliografia. No caso da FunSaúde, salvo engano, se a minha memória não estiver empregando peças, ela anulou 7 questões. Anulou 7 questões e mudou o gabarito de outras questões. Tá? Mas entenda, esse ano ainda e para o ano que vem, nós vamos ter muito concurso. Concurso na área municipal, na área estadual, muito concurso.
Porque, afinal de contas, ano que vem é ano eleitoral. Ano eleitoral impede a realização do concurso? Não. O ano eleitoral, ele dificulta a nomeação se o concurso for da esfera federal ou estadual. Se o concurso for da esfera municipal, que é o nosso caso, Prefeitura de Iguatu, isso não vai atrapalhar em absolutamente nada. De português, sim. Sim. As questões de 2017 de Barbalha, que foi realizada pela Patativa da Saré, foi basicamente interpretação de texto. E mesmo na interpretação de texto, de alguns itens que eu li da prova, tá? No próprio enunciado, ele já dava a pista para a resolução da questão. Mas isso foi no cenário de 2017. Nós estamos no cenário de 2021 para 2022. Nós não podemos contar mais com essa característica, tá? Até porque a prefeitura pode ter solicitado um rigor maior na elaboração da prova. É o que a gente está esperando, né? De que a prova venha com um teor de elaboração melhor. Só que o nosso programa é muito amplo, tá? Considerando a amplitude desse, opa, considerando a amplitude desse programa, vamos pegar aqui as primeiras questões, tá? E aí caracterizando ponto a ponto o que é que a banca costumeiramente cobra. Tradicionalmente, independente da banca organizadora, SEBRASP, URCA, FGV, né, que mais? UES, qualquer banca, CETRED, qualquer banca, todas as bancas, não há exceções. Elas têm uma coisa chamada zona de conforto. Essa zona de conforto é aquela zona que, categoricamente, as bancas cobram mais repetidamente. São os assuntos mais corriqueiros, os assuntos que comumente a banca gosta de cobrar. No caso da Patativa da Saré, os assuntos são comuns. Meio ambiente, sociedade, economia, política, tá? No âmbito artístico, né, cultural, eu vi pouquíssima coisa sendo cobrada pela Patativa da Saré. Isso não significa dizer que ela não vai cobrar, né? Até porque está lá no conteúdo programático. Atualidades culturais do Brasil e do mundo. E aí nós tivemos alguns eventos culturais importantes, né? Nós tivemos, por exemplo, recentemente, o Jair Bolsonaro foi eleito como a personalidade do ano da revista Times. E aí um cuidado particular, certo? Cuidado com a ideologia que você vai levar para sua prova. Ah, eu não gosto do Jair Bolsonaro. Ótimo. Eu não gosto do Lula. Maravilhoso. Eu não gosto do Sérgio Moro. Perfeito. Isso é uma particularidade sua. A banca não quer saber da sua ideologia. A banca não quer saber do seu posicionamento político. É fato. A banca, independente de qual banca seja, ela está no circuito do cavalo de 7 de setembro, andando, cagando e sendo aplaudida. Ela não quer saber da sua ideologia. Então, quando você pegar as questões que tem um viés ideológico, a banca tem também seu viés ideológico, você marca a questão correta. Acabou a história. Ah, eu não sou bolsoninho. A banca não quer saber disso. Ah, eu vivo Lula. Banca também não quer saber disso. Você vai lá, acerta a questão, toma posse do seu cargo e depois você segue o que quer fazer. Ah, eu vou torcer por Lula, Bolsonaro, eu quero que o Brasil seja semipresidencialista. É contigo. O nosso único objetivo, eu sou branco, do IB Concurso, é lhe colocar dentro da Prefeitura de Iguatu ou outro qualquer concurso que você queira. Esse é o nosso trabalho. Passou disso, não haverá discussão ideológica para saber por que é que qualquer concurso é perda de tempo e tempo é dinheiro. Beleza? Posso agora já dividir a tela com vocês para nós começarmos a descer o cacete na resolução das questões? Vamos lá. Ó, primeira questãozinha, tá? É um assunto que geralmente causa aqui ali uma certa polêmica, né? Que são as questões relativas à
Política, ó. Política Nacional. Prefeitura de Barbalho 2017, né? Sobre as diversas operações interpretadas pela Polícia Federal, né? Essa questão é a famosíssima questão pontual. Tranquilo? Existem dois modelos de questões comuns. Existem as questões pontuais e existem as questões chamadas conceituais. A questão pontual, você tem que saber de forma específica do que a questão trata. É um ponto. Você consegue eliminar alguma coisa, né? Pelo contexto, pela leitura do texto, mas você é obrigado, obrigado a saber a resposta. Ou você vai aplicar aí o famosíssimo teorema de Pitágoras, né? Mas claro que nós não vamos fazer isso, porque como a nossa concorrência vai ser grande, por que que a nossa concorrência vai ser grande? Desemprego está grande, taxa de juros do Brasil aumentou de novo. Nós estamos vivendo o risco de novos aumentos de preço, crescimento da inflação também. Então, muita gente vai migrar para o setor público. Fora o fato da PEC 32, né? Está aí assombrando o funcionalismo público. Tá? Só recordando, antes de resolver a nossa questão. A PEC 32 é aquela PEC, tá? Que pressupõe o fim da estabilidade do funcionalismo público. Se ela for aprovada, passou na Câmara, passou no Senado e o presidente sancionar estabilidade para o setor de concurso público, vai deixar de existir, exceto para a área de segurança. Certinho? Então, funcionário público vai ter aí 7 anos, vai fazer o concurso, vai passar, mas não terá estabilidade. PEC 32, ok? Mas enquanto ela não acontece, ela aconteceu, eu já sou concursado. A lei não retroage, tá? Para prejudicar o réu. Acabou-se. Você não será mais arrolado nesse processo. Você entrou, passa a ter estabilidade, morreu Maria Preá, mesmo depois dos 3 anos de estágio probatório. Tranquilo? Agora sim, vamos descer a sola aqui na primeira questão sobre as questões políticas nacionais, a nossa confusa política nacional que todo dia parece que piora. Vamos lá. Quando você pegar uma questão com um texto um pouco mais demorado, um pouco mais longo, tá? Para que você não perca um tempo que você não tem, o que é que você faz? Você marca as palavras-chave. Marca as palavras-chave. Pronto. Beleza? Então, lê o texto. A morte do ex-ministro Teodoro Zavascki, a que eu já modifiquei a questão, né? Até aqui. O concurso de 2017, quando o texto foi produzido, ele ainda não tinha morrido, né? Aí o texto vai abordar justamente essa notícia. A morte do ex-ministro do Supremo Tribunal Federal, Teodoro Zavascki, se soma a um rol de episódios em que autoridades brasileiras morreram em circunstâncias não esclarecidas ou duvidosas. Zavascki morreu junto com outras pessoas no dia 19/1/2017. Após a aeronave em que estava cair no mar de Paraty. Pronto. O que é que você tem que lembrar? Que o Zavascki era ministro do STF. Todo esse texto, só para você lembrar isso, que o Teodoro Zavascki era o ministro do STF. Só isso. A fonte, Carta Capital. Considerando o trecho exposto acima, assinale abaixo a alternativa referente à operação a qual Teodoro Zavascki era relator. Moleza, tá? Vamos lá. As diversas operações realizadas pela Polícia Federal e quando chegam lá no Supremo Tribunal Federal,
que é a Suprema Corte Brasileira, né, que hoje tem 11 ministros. 11. 11 ministros, mas há duas propostas em trâmite. Uma para mudar o número de ministros de 11 para 13 e outra para mudar de 11 para 15. Duas propostas em trâmite. Os ministros do STF se aposentam de forma compulsória, obrigatoriamente aos 75 anos. No entanto, existe uma PEC, né, Projeto de Emenda Constitucional, chamado PEC da Bengala, que quer antecipar essa aposentadoria para 70 anos. Se isso acontecer, a antecipação dessa aposentadoria, aí nós teremos mais vagas no STF. O ministro mais velho do STF é o decano, atualmente o decano é o senhor Gilmar Mendes. Tá? O decano, tradicionalmente, ele tem o voto de Minerva. Ele é o voto decisório. Né? Existe a possibilidade, sendo 11 ministros, uma votação qualquer dá empate? São 11 ministros. Existe possibilidade disso acontecer, gente? Digam aí. Qual é a possibilidade de uma votação em que existem 11 ministros existir algum tipo de empate? A princípio, nós imaginamos que não. São 11, é um número ímpar, não tem como dar empate. Mas nós estamos no Brasil, né? Brasil, o Nelson Rodrigues, o Brasil não é para amadores. Existe sim a possibilidade do empate. E é relativamente simples. Cinco ministros votam a favor, cinco ministros votam contra e um não vota, e um se abstém. Aí nós temos um empate. Aí nesse empate, novo processo de votação consumindo o dinheiro do Estado. Como o Estado não tem dinheiro, o dinheiro do Estado é nosso, né? É, aqui é o Brasil. Aqui a prova disso é a aprovação da PEC. A PEC dos precatórios. Quem foi que levantou a mão? Deixa eu ver aqui. Pá, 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 pá. Foi Carol que levantou a mão? Foi Carol? Carol? Tem uma Carol aí? Deixa eu ver aqui. Alguém levantou a mão, que eu não sei quem foi. Cadê? Ih, gente, quem foi que levantou a mão aí? Ah! Ah, beleza, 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 beleza. Pronto. Canal do Safo. É isso? Esse é o nome do Instagram, é? Eu já procurar aqui, cara. Canal do Safo, é? Olha aqui. Pronto. Eu olho já aqui. Não, tá aqui na mão. Canal do Safo. Era? Desativou? O que foi que tu fez para desativar esse canal, cara? Ah, tá aqui. Canal do Safo. É. Pronto, 20 publicações, né? Eu tenho um pouquinho mais de publicações que essa. Mas só um pouquinho, a diferença é. Ah, tá. Era Instagram, né? Pronto, vamos lá. Senhores, até aqui tudo tranquilo? Primeira questão se resolve em 30 segundos, 1 minuto, 1 minuto e meio, tá? Ah, uma dica geral: o tempo não é aliado para quem faz prova de concurso. Teve agora a prova da PM, vários alunos meus não souberam administrar o tempo e acabaram não sendo aprovados, não por falta de conhecimento, mas por péssima gestão do tempo. A prova de Iguaçu terá quantas horas de prova? Digam aí. Tradicionais 4 horas ou 3 horas e meia? Se inscreveram já para a prova? 4 horas. Virna. Não existe concurso de 4 horas. Não existe concurso de 4 horas. Se você tem lá 4 horas, o seu concurso só tem 3 horas e meia. Meia hora é gabarito. Meia hora é gabarito. Meia hora é gabarito. Tá? Ah, se a nossa prova tem 60 questões, quantos itens você vai ler? Entre 240 e 300. Tem 60 questões, 5 itens, A, B, C, D, E. 300 itens são lidos. Em 3 horas e meia. Tá?
A não ser que vocês tenham muita coragem de já ir resolvendo a questão, já ir marcando. Aí é uma outra história, aí fica a critério de vocês, tá? Considerando que vocês já vão se inscrever, ou já se inscreveram para a Prefeitura de Iguatu, vocês vão começar por qual conteúdo? Língua portuguesa, atualidades. Qual conteúdo vocês vão começar a prova de vocês? É uma estratégia, né? Se você se inscreveu, vai fazer a prova do concurso em Iguatu, você tem que ter uma estratégia específica. Pronto. Específica. Boa. Boa. Sempre. Você sempre começa pelo que é a sua zona de conforto. Pelo que você conhece mais. Pelo que você conhece melhor. Acabou-se. Saiu da sua específica. Sua zona de conforto da língua portuguesa, vai para português. Ah, saiu da específica. Sua zona de conforto é matemática, vai para matemática. Para quê? Para você ganhar tempo. Tempo. Não adianta começar pelo mais difícil se você não tem afinidade. Você vai perder um tempo que vai lhe custar muito caro, pode lhe custar aprovação, tá? Ritmo. Você tem que determinar o ritmo da prova. Tranquilo? Entendido o conceito da primeira questão, eu vou resolver na sequência a questão 1, 2 e 3. Perfeito? Vamos lá. Sola na questão, porque o tempo urge. Eu tenho uma hora para resolver três questões. Tá tempo de sobra, né? É o de menos. Ó, primeira questão, moleza. O STF, quando analisa vários casos, ela tem duas situações. Ela tem um relator, tá? E o revisor. O relator é responsável pelo processo de acusação e o revisor pelo processo de defesa. Então, vamos lá. Primeira que você vai eliminar é o item C. O Mensalão, ele ocorreu dentro da gestão do Luiz Inácio Lula da Silva. E em 2017, presidente da República não era o Lula, era a Dilma. Então você descarta o item C. Anões do orçamento foi 92, 93, né? Na verdade, começa em 90. Até 93, isso aí era um esquema de corrupção dentro do governo Fernando Collor de Mello. Então, numa questão de múltipla escolha A, B, C, D, sem trabalho nenhum, com custo zero, você vai eliminar dois itens, mole, mole. Então, só fica duas operações: a Operação Lava Jato e a Operação Zelotes. A Operação Zelotes, tá, que era o nome de um partido. Partido da época de Jesus, né? Simão Pedro, se vocês são religiosos, Simão Pedro era um zelote, Judas Iscariote era um zelote, né? E assim por diante. A Operação Zelotes investigava desvios na Receita Federal, tá? E o Teodoro Zavascki não estava na Operação Zelotes, porque a Operação Zelotes começa depois da morte do Teodoro Zavascki. Então, nesse período, ele era relator da Operação Lava Jato. Operação Lava Jato, que existiu de 2014, março de 2014, até o ano de 2021, tendo 78 fases. Ok? Primeira questão, B de bola. Vamos para a segunda. Segunda, outra questão tipicamente pontual. Vocês estão vendo bem aqui que eu adaptei a questão, que eu atualizei a questão. Ó. Na atual, ó, cuidado ao ler a questão. Ele está colocando aqui. Na atual. Na atual. Agora. Hoje. Nesse momento. Acabou-se. Nesse momento. Hoje. Toda vida que eu usar o termo atual, eu não vou ter como referência a data da realização do concurso. O atual é agora, é hoje. Então, a questão é assim: na atual estrutura administrativa da República Federativa do Brasil, a responsabilidade da execução da política econômica nacional, então, o que é que você faz? Marca, faz o seu mapa mental, política econômica nacional. Tá? É baseada nas diretrizes elaboradas pelo Ministério da Fazenda.
Ok? Que agora é Ministério da Economia, né? Pronto. Aí você marcou três coisas: atual, política econômica e Ministério da Fazenda. Assinale abaixo a alternativa correspondente ao nome, aí de novo, ó, do atual ministro da Fazenda. Essa questão, ela teve que ser adaptada. Se ela não fosse adaptada, ela não teria resposta hoje. Não teria resposta, tá? Primeiro, vamos eliminar o item A. O Fernando Henrique Cardoso foi ministro da Fazenda, ministro da Economia, na gestão do governo Itamar Franco, um dos pais pensadores do Plano Real. Então, item A, descartado, né? Guido Mantega foi ministro da Economia dentro da gestão do senhor Luiz Inácio Lula da Silva. Foi Guido Mantega que disse que o Brasil tinha um PIBão, né, um grande PIB, Produto Interno Bruto, que era maior do que o da Europa. Ele disse, inclusive, assim: o Brasil tem um PIBão. Quem tem um PIBinho é a União Europeia. Henrique Meirelles, né, foi ministro na gestão do senhor Michel Henrique Temer. Então, na sequência, eliminamos o item A, o item B e o item C. O atual ministro da Fazenda, o ministro da Economia, é o senhor Paulo Guedes, né, que está tentando a todo custo ampliar o processo de privatização nas estatais que estão dando prejuízo, como o Correio. Pronto. Na sequência, a terceira questão também é muito fácil. No dia 12/7/2017, pela primeira vez na história do Brasil, um ocupante da presidência, olha aqui, essa marca, faz um mapa mental, um ocupante da presidência foi evidenciado em diversos veículos de comunicação por ter sido condenado por um crime comum. Crime comum, marcou aqui. Resultado da investigação da Operação Lava Jato. O estranho é que a questão número 3 fala da Operação Lava Jato. Questão número 1 também fala da Operação Lava Jato, tá? Por que essa diferença? Porque uma questão foi da prova do ensino médio e outra questão foi da prova do ensino superior, né? Dois assuntos, mesmo assunto, de abordar de duas formas distintas. Assinale abaixo a alternativa correspondente ao nome do ocupante previamente citado. Bem, 2017 não foi Fernando Henrique Cardoso. 2017 não foi o senhor Michel Henrique Temer, que ainda era presidente, viveu a ameaça do impeachment que acabou não acontecendo. E aí nós temos duas alternativas: Luiz Inácio Lula da Silva e a dona Dilma Vana Rousseff. Em 2017, a Dilma não estava mais no poder, ela já tinha sido impeachmentada. A sua carreira como presidente tinha sido encerrada. Consequentemente, em 2017, Luiz Inácio Lula da Silva é condenado por formação de quadrilha, enriquecimento ilícito, acumulação, tráfico de influência, peculato, né? Tudo isso. Claro que todas essas sentenças foram muito recentemente anuladas pelo STF e aconteceu o desbloqueio dos bens do senhor Luiz Inácio Lula da Silva. Isso acontece porque os presidentes que mais indicaram ministros para o STF, na sequência, foram Luiz Inácio Lula da Silva e Dilma Vana Rousseff. O somatório dos dois de indicações dá 13 indicações. 13, né? Porque coincidiu que, na época do Lula, vários ministros do STF entraram em processo de aposentadoria. Ok? Deixa eu voltar aqui para vocês. Tranquilo até aqui? Alguma dúvida? Podemos manter esse ritmo? Acelero, desacelero? Tá tranquilo? Ah, quem não puder acessar, a aula fica gravada.
e tal. Tranquilo, né? Podemos acelerar, Isabela? Então, pronto. Bora lá, meter a sola aqui. Vamos a pedidos, vamos acelerar, porque tem muitas questões. Se for muito lento, fica cansativo para mim e para vocês. E como nós estamos em 220 volts direto, vamos acelerar. Quarta questãozinha, moleza. As questões de economia são, na minha opinião, são as melhores, são muito fáceis. Elas são tão fáceis que beiram o ridículo. Olha só. A questão número 4, a questão número 5 e a questão número 6. 6 e 7. 4, 6 e 7 aborda basicamente a mesma coisa. Mas vamos lá. O BRICS, cuidado. Aqui é importante. BRICS, ele é um agrupamento econômico. Ele não é um bloco econômico, ok? Grupo econômico, bloco político. É o BRICS. Não é bloco econômico. Por quê? Porque ele ainda não viveu as etapas na formação de um bloco. Então, o BRICS é um agrupamento econômico atualmente composto por cinco países que juntos formam um grupo político de cooperação. Ó, aqui de novo, ó. Eu posso usar o termo grupo político, grupo econômico. O que eu não posso usar é bloco econômico relativo ao BRICS. Abaixo, todos os países descritos são membros do agrupamento citado, exceto minha Nossa Senhora das Bicicletas. É um insulto. É um insulto. BRICS. A letra B. Brasil. O Brasil faz parte do BRICS. Inclusive, em 2014, aqui no Brasil, em Fortaleza, um documento chamado Carta de Fortaleza criou o Banco dos BRICS. O R é a Rússia, faz parte do BRICS. O C é a China, faz parte do BRICS. A única que não faz parte do BRICS é a Itália. Por quê? Porque o BRICS é um conjunto de países emergentes. É emergente, é o país subdesenvolvido, que, no entanto, ele é industrializado. Não existe esse blá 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 de que país emergente é país em desenvolvimento. Se você ouviu isso em algum lugar, desconsidere. É uma bobagem. É uma mistura de zebra com elefante e cobra. Não significa, um país emergente não significa dizer que um dia ele atingirá o desenvolvimento. Isso não é garantia. Isso não é garantia. O Brasil está aí desde 1500 e ainda não é um país desenvolvido. Significa que ele é um país subdesenvolvido, tem sérios problemas sociais, mas tem um avançado processo de industrialização. É o caso brasileiro, é o caso da China, da Índia, e assim por diante. O Yen, né? O Yen, ou Yen, é a moeda usada no Minha Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Parece questão do sexto ano, mas vamos lá. No México, é o peso. Peso mexicano. No Egito, eles usam como moeda corrente o dólar. Tá? Tem dólar egípcio. Na China, é o yuan. Então, só sobra o Japão. Diga-se de passagem, é uma das moedas mais desvalorizadas no mundo, a moeda japonesa, né? Se você assistiu aquela série Round 6, né? Ficou proibido em alguns países e tal. O prêmio era 1 bilhão de wons, né? Para 158 mil reais apenas, né? Considerando a desvalorização da moeda sul-coreana. Então, quinta questão, desde dado. Sexta questão, moleza. A sexta está vinculada à questão número 4, e diz assim: um grupo de cinco países vem demonstrando destaque no mundo contemporâneo atual. Primeiro, eu acho estranho essa construção aqui, que para mim é um erro de língua portuguesa grotesco. Se é contemporâneo e atual, tá? Pleonasmo vicioso, mas bem, não foi eu que elaborei a questão. São países com características, com economias, olha aqui a palavra, emergentes, subdesenvolvidos e industrializados, tá? Conhecido como BRICS. Compõe este grupo, além da Índia,
da Rússia, do Brasil e da África do Sul. Minha Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Olha a questão número 4. E olha a questão número 6. Tá? Olha a questão número 4 e olha a questão número 6. E aí você vai ver que é basicamente a mesma questão. Só que uma foi para o ensino médio e outra foi para o ensino superior. Mas é basicamente a mesmíssima questão. Nem mais, nem menos. Então, quem é que não faz parte do BRICS? Primeiro, se é um país desenvolvido, não pode fazer parte do BRICS. O BRICS só tem país emergente. O Canadá é desenvolvido, então está fora. A Itália é desenvolvida, está fora. O Japão é desenvolvido, está fora. O que sobra? China, completando a sigla. Cuidado, porque se aparecer a palavra BRIC, BRIC, e se o texto, ou mapa, ou gráfico tiver como referência o ano de 2010, a questão está correta. A sigla BRICS, com S maiúsculo no final, só vai existir a partir de 2011. Se aparecer BRIC, BRIC, apóstrofo S, ainda serão quatro países. Isso significa tão somente a pluralização. Mas eu vou fazer melhor. Vou voltar aqui para vocês. Olha só. Vou colocar aqui no bate-papo. Beleza? Se aparecer a palavra BRIC, aqui vem está escrito, aí nós só teremos quatro países. Beleza? Se aparecer a palavra BRICS, todo no plural, nós teremos então cinco países. E se aparecer a palavra BRIC desse jeito, ó, aí nós teremos aqui quatro países. Cuidado com as armadilhas comuns às bancas. Olha a sequência: BRIC, BRICS e BRICS. Sendo que o último é a pluralização da palavra BRIC. Muita calma nesta hora, quando vocês pegarem as questões dispostas dessa maneira. Tranquilo? Vamos lá. Voltando para nossas questões, vamos dar o gás. Até aqui está tudo tranquilo, tudo na paz. Pronto. Se a prova fosse amanhã, já dava certo para vocês. Ó, questão número 7. A África do Sul é um país membro do BRICS, agrupamento econômico do qual o Brasil faz parte. Acerca do primeiro país citado, assinale a alternativa que corresponde à moeda nacional utilizada em seu território. Bem, primeiro país citado, a construção gramatical dessas questões é uma droga. Vai escrever ruim assim no inferno o povo lá do Patativo da Saré. E olha que é uma universidade, tá? A correlação daqui, do que ele está pedindo, com o texto é muito ruim. Ela simplesmente diz assim: a moeda corrente no país emergente da África do Sul corresponde. Pronto, só isso. Não precisava fazer nada mais do que isso. Enfeitaram a questão à toa. Bem, na África do Sul, eles não usam o euro porque eles não são um país da Europa. E nem todos os países da Europa usam euro. O Reino Unido, mesmo quando fazia parte da União Europeia, não usava o euro. A Suíça não usa o euro. A Islândia não usa o euro. A Noruega não usa euro. Tá? O dólar também não é o caso. O dólar é usado em vários locais do mundo, inclusive na América Central, né? O país esse ano adotou o Bitcoin como moeda corrente. Você lembra qual é o país? Tá? Possível questão de prova. Qual país esse ano adotou o Bitcoin também como moeda corrente? Tá? Vamos procurando aí, que eu digo já. Euro e dólar está descartado. E o iene? Olha aqui, ó. O iene. Vem para cá.
Questãozinha do Japão, ó. Questão 5, mesma prova. Prova de Barbalha. Prova de Barbalha. Ninguém é do Japão. O Hand, ou Hand, é lá da África do Sul, né? Pronto. As questões de economia acabaram-se. Só isso. Ligeiro bala, tá? Vou voltar aqui para vocês. Existe sobre vossas cabeças alguma dúvida até aqui? Nenhuma dúvida? E agora, valendo uma passagem de volta para Iguatu de trem. Qual é o país que adotou o Bitcoin como moeda corrente esse ano, 2021? Esse país também tem como moeda corrente o dólar. Ele não tem moeda nacional. E aí? É o Salvador. Primeiro país do mundo a adotar o Bitcoin. Tá? Criptomoeda lá. Convive com dólar. Desde 2011, o Equador, o El Salvador, não tem moeda nacional. Ele negocia com dólar americano. Pronto, aí, ó. O Gugu já ganhou a passagem de ida e volta aí da região do Crato para Iguatu de trem. Assim que colocarem as trem, vou mandar a passagem para você. Enquanto não tiver trem, eu não posso pagar minha dívida. A culpa não é minha. A culpa está no fato de não ter trem ainda. Mas assim que colocarem o trem, vai dar certo, né? Vamos ver se a Transnordestina, uma hora, sai do papel, né? Transnordestina é um projeto recente, né? 1948, já deve estar perto de sair, não é possível? A transposição de São Francisco já está bem pertinho de sair completamente, né? Transposição de São Francisco também é uma coisa recente. 1867 já está perto. É possível, né? Olha aí, ó. Pronto. Olha aí, ó. Ah, mais fácil ainda. É mais fácil. Salvo engano, o trem vai passar em Lavras, viu? Tem que passar no Crato. Ó. Passa no Crato. Passa na região centro-sul do estado. Talvez passe em Lavras da Mangabeira, viu? A Transnordestina. Né? Quando ela sair do papel, de fato, né? Enquanto isso, fica em stand-by a minha dívida aí, correndo juros e correções monetárias dentro da correção monetária norte-americana. Na brasileira, Deus o livre. Porque a nossa taxa de juros é apenas a terceira maior do mundo. Aliás, perdão. É a terceira maior carga tributária do mundo e a maior carga de juros reais do planeta. Cuida! Bora, resolver as questõezinhas que o tempo urge e a sapucaí é grande. Resolvemos aqui sete questõezinhas em mais ou menos 40 minutos, né? Tem que dar um desconto. 35 minutos, né? 5 minutos de preâmbulo ali, explicando quem aqui ia ser nossa linha de trabalho. Pronto. Moleza. Economia nacional. Economia nacional são questões que vocês não podem errar de jeito nenhum, porque toda hora que você abre a internet, Instagram, aplicativo de notícia, toda hora você está sendo bombardeado por notícias da economia nacional. Inclusive, essa questãozinha caiu na prova da PM e muita gente não sabia, não sabia, não sabia mesmo, não conhecia a palavra commodities. Commodities. Commodities é qualquer matéria-prima que possa ser negociada na bolsa de valores. Café, trigo, soja, commodities. Você não pode levar milhares de sacas de soja para a bolsa de valores, você transforma isso num título, numa ação, commodities, e negocia nas bolsas de valores. Vamos lá. O Brasil é conhecido mundialmente por ser um grande exportador de diversos tipos de commodities agrícolas. Por isso, esse ano e ano passado, a economia brasileira, mesmo ruim, ainda reagiu. Por quê? Porque o Brasil nunca vendeu tantos produtos agrícolas. Como consequência, houve um aumento do valor desses produtos dentro do mercado nacional. Ao preço da carne, ao preço do frango, do arroz, né? Se você for carioca, é arroz, né? Sem o i. O cearense coloca um i aí no tal do arroz, né? Mesmo não tendo i. Commodities agrícolas.
Das alternativas abaixo, assinale a qual corresponde com um dos principais produtores de exportação nacional dos dias atuais. Aqui de novo, senhores, dias atuais, hoje, agora. O Brasil não vende tanto limão assim, frutas in natura. As frutas in natura que nós vendemos muito: coco, castanha, manga, melão, melancia. E o cearense, que é um ser que tem que ser estudado, nós inventamos a tal da melancia quadrada. Dificilmente vocês vão encontrar aí na região de vocês, porque aqui em Fortaleza nós não encontramos. Tá? Não tem no supermercado melancia quadrada. Ela é produzida só para o mercado externo, nos perímetros irrigados ali do Vale do Curu, né? Aqui dentro da região metropolitana de Fortaleza. Só para o mercado externo. Melancia quadrada sem caroço. Elimina o item A. Arroz ou arroz. Nós somos grandes exportadores, mas nos dias atuais o arroz não é o destaque. Descarta. Feijão. A China produz mais feijão e vende mais feijão do que nós. Então, hoje, nos dias atuais, desde o ano passado para cá, o Brasil se tornou o maior produtor de soja do planeta, superando inclusive os americanos. Por quê? Porque nós vendemos demais para a Europa, para a América do Norte e para o Oriente Médio. Por que soja? Porque soja não é utilizada apenas como commodity agrícola. Ela entra na indústria farmacêutica, na indústria automobilística, na indústria alimentícia, né? Alimenta frango, alimenta porco. É usado no setor energético, produção de biodiesel. Então, produz soja, vantagem econômica para o Brasil. Questão número 9, ridícula. O Banco Central do Brasil é uma autarquia federal vinculada ao Ministério da Fazenda do Brasil. Atualmente, seu presidente é moleza. André Mendonça é o novo ministro do STF, indicado pelo senhor Jair Bolsonaro. Segunda indicação. Primeira indicação dele foi Caio Cássio Nunes Marques, tá? Lá do Piauí. Henrique Meirelles era o ministro da Economia na época do senhor Michel Temer. Ilha Goulart foi o primeiro presidente do Banco Central na gestão Jair Bolsonaro. Atualmente, o presidente do Banco Central é Roberto Campos Neto, B de bola. Nessa questão, você conseguiria eliminar sem trabalho dois itens: o item C e o item D. Até porque o André Mendonça está muito na mídia, né? Ele é terrivelmente cristão, isso foi visto pelo STF como uma coisa ruim, considerando que a Rosa Weber sugeriu a retirada da Bíblia das bibliotecas públicas, considerando que o Estado é um Estado laico, né? Eu não vejo em que a existência de uma Bíblia numa biblioteca atrapalharia esse mesmo Estado laico. Mas, bem, são coisas de Brasil. Tópico 8. Perdão. A questão número 10 aborda sociedade. Esse tema é muito, muito recorrente. E, de novo, a Universidade Patati do Assaré comete um erro. São erros corriqueiros, tá? O erro consiste nisso aqui, senhores. Para medir as variações do padrão de qualidade de vida das diferentes populações do mundo, o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, PNUD, criou um índice global. Primeiro, esse índice não foi criado pelo PNUD. Não foi criado. Foi criado por dois economistas, um paquistanês e um indiano, né, entre 1967 e 82. E a ONU adotou esse índice. Tá? Adotou o PNUD, Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento. É um programa criado pela ONU, mas o índice não foi criado pela ONU, foi adotado pela ONU. Então, se é um índice, a primeira coisa que você vai eliminar aqui, de cara, tá? É esse aqui, ó. Índice das Nações Unidas. Que índice? Você tem que estabelecer qual é o critério desse índice. Então, você descarta o item.
A. Na sequência, expectativa de vida populacional, esse índice existe, mas também não foi criado pela ONU e a sigla não corresponde a isso, porque essa sigla está em português. IQVM, Índice de Qualidade de Vida Mundial, não, a qualidade de vida ela é medida por outro indicador chamado coeficiente de Gini. Esse coeficiente de Gini, assim como o índice adotado pela ONU, ele vai de 0 a 1, e ele vai determinar a concentração ou a desconcentração de renda. E aí, por fim, você elimina isso aqui. Índice de expectativa de vida global. Ora, se o programa é Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o índice que foi adotado é o IDH, Índice de Desenvolvimento Humano. Existem outras variações do mesmo IDH. O IDHP, que vai indicar a concentração e a pressão sobre os recursos naturais, tá? E o IDHG, que vai abordar as questões de gênero ou índice de desigualdade entre gêneros. Nesse caso do IDHG, o gênero que será adotado será o gênero biológico. Biológico, ok? Sempre gênero biológico. A questão, acredito que seja a nossa última questãozinha, questão número 11. Ó, esse material aqui já está disponível para vocês, né? Eu mandei uma versão sem gabarito e mandei uma versão também com gabarito para a gente não perder, o nosso vídeo, tá? Olha só, questão de energia, eu vou voltar aqui para vocês, ver se tem alguma dúvida, resolvemos as questões de energia. Dúvida até aqui, senhores? Tá tranquilo? Tudo tranquilo? Não? Opa, mandaram uma mensagem aqui. Prontinho. Pronto, tá tudo na paz. Ó, nós estamos no processo de formação de turma, tá? A turma de Iguatu aí, no IB Concurso Professor Brando. Lá no final do TD tem as minhas redes sociais, né? @prof.brando. E a proposta do nosso curso para Iguatu preparatório é simulado, ser simulado. Pelo menos a cada 15 dias nós teremos simulado, acompanhamento, mentoria, para vocês chegarem pesado lá no concurso. Mas para isso é necessário que vocês vão lá, façam uma matrícula, né? Porque sem ouvir o metal, nada feito, né? É claro que vocês não estão assistindo a minha aula por causa dos meus olhos azuis. Óbvio que não, né? É porque nós estamos aí nessa estrada de concurso público faz um tempo, né? Pois deixa eu resolver só essa questão número 11. E aí, é justamente online. É justamente online, né? E aí, nós já temos um curso, temos um grupo de WhatsApp. Eu tenho um conjunto de questões autorais. Isso, prof.brando. O conjunto de questões autorais, nós vamos dar assessoria até o dia da prova, aula de véspera, só dá certo se você passar no concurso, né, e me chama para o churrasco que eu vou, porque carne está pela hora da morte. Ó, questão número 11. Em março de 2011, o Japão foi atingido por um sismo, tremor e um tsunami que causaram danos substanciais ao país. De acordo com as autoridades japonesas, foram milhares de mortos e feridos. Uma das consequências do tsunami foi o acidente nuclear ocorrido na cidade de Okuma. Indica a alternativa em que consta o nome da usina nuclear. Pelo amor de Deus, Chernobyl foi na Ucrânia em 86. Nagasaki foi explodida por uma bomba nuclear em 45. Esse mouse não me ajuda. Mouse, me ajude. Pronto, pronto. Mouse comprado no meio da rua da Inês. Pronto. Aqui, ó. Angra 1 é no Brasil. E Hiroshima foi destruída um dia depois de Nagasaki. Então só sobra central nuclear de Fukushima. Questão número 11. D de dado. Tranquilo? Perfeito? Caríssimos senhores e senhoritas, senhoras, nós vamos ficando por aqui. As minhas redes sociais estão aí. Nós vamos começar o nosso curso online da língua portuguesa, raciocínio lógico, todo o conteúdo programático do preparatório para Iguatu, tá? Com um conjunto de questões gigantescas e muitas delas exclusivas, ok?
Me sigam lá nas redes sociais para eu ter mais de 10 mil seguidores e poder vender qualquer coisa. Abraço a todos, partiu, fui. Até mais. Médio e superior, exatamente, os dois.